Fala galera do canal Rolo Cassete, o canal pra quem é louco por filmes. Hoje vamos falar do novo queridinho da Netflix, Céu Vermelho Sangue. É o novo thriller da Netflix de suspense e terror, e a Netflix é sempre ripada quando é esse assunto e tá muita gente comentando. Mas será que é bom? Se você gosta desse conteúdo e gosta do nosso canal, seja uma nova estrela no nosso canal e faça parte do nosso elenco se inscrevendo no botão vermelho abaixo. É totalmente de graça e fácil. O filme é dirigido por Peter Thorwart. Quem não lembra de Peter Thorwart, ele fez o roteiro do filme A Onda, um filme realmente muito bom. E esse é um filme alemão que traz o lance do sequestro de avião. Isso já é clássico e batido em vários filmes, como Sem Escalas, por exemplo, mas dessa vez vai além, porque o roteiro tem reviravoltas e parece que ia ser um filme bobo de ação e de sequestro de avião, e o filme vai para outro lado. Mas será que esse outro lado foi a escolha certa? Se tratando de roteiros, o filme tem um monte de erros de continuidade e nem parece ser dirigido pelo cara que escreveu A Onda. O filme realmente tem esses problemas, mas é um filme rápido e bem violento. Uma família embarca em um avião, a mãe e o filho, e eles veem esse avião começando a ser dominado por uma série de bandidos. Então esse avião é sequestrado, mas o que acontece é que a violência desses criminosos vai passando dos limites, principalmente de um cara que é um psicopata ali, só que não convence tanto na atuação, apesar de deixarem ele bem caracterizado em alguns momentos. O filme tem a sua dose de adrenalina e quando ele tem uma reviravolta, ele vira total terror e um filme totalmente diferente. Quem não gosta de filmes que dá essa reviravolta e vai totalmente para outro lado, vai ficar perdido nessa história. Mas o filme é um filme daqueles Netflix. Para quem gosta dos originais da Netflix, acredito que possa tirar proveito desse filme. Pelo menos é um filme rápido e não faz com que o filme pareça monótono. Eu particularmente não gostei do filme, apesar de ter umas cenas violentas e parecer que vai para um lado mais denso. O filme acaba de certo modo ficando pastelão. Eu não posso falar muitas coisas para não dar spoiler, porque é ruim falar de filme de suspense e dar spoiler e acabar com a graça. Mas o Céu Vermelho e Sangue tem uma grande atuação da protagonista. O garotinho que faz o filho dela não convence muito. Ele é um pouco atrapalhado ali em algumas cenas e não consegue convencer tanto. Mas ele é dado um papel muito grande e aparece bastante em cena. Céu Vermelho e Sangue mostra que Netflix insiste sempre nesses filmes e dificilmente acerta. Teve poucos da Netflix desse conteúdo que foi bom, mas eles sempre conseguem ficar ripado. Então se a galera assiste e fica em primeiro, eles vão continuar fazendo filmes desse gênero, e um gênero que não me apetece muito. Eles tentam e batem muito na trave, mesmo conseguindo um grande roteirista para dirigir o filme, e mesmo sendo um filme alemão, o filme tenta inovar, mas acaba sendo mais do mesmo. Então eu particularmente passo esse filme, mas quem quiser essa experiência, tente assistir Céu Vermelho e Sangue. E se você chegou até aqui e gosta do nosso canal, seja membro do nosso canal no botão azul abaixo e contribua com o valor que puder para que a gente continue fazendo resenhas de tudo que é filme aqui nesse canal. Valeu, galera!